Yo, on my grind all day, gonna make a million selling that someday. You know I'm in the building when I write this way. Put me in the crown when I bite this game, Bitch, I'm an animal, eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend, I've been plotting and scheming, this shit is obscene. I rise on fleek, what in the fuck does all that even mean? Seems like we're scared if I wasn't perceived, but let me be straight if the shit is for me. Me, this shit is for me. Bitch, verbatim, working all day, these games I'm playing. Killing every shitty rapper, motherfucker slam. Tá morrendo tudo dia, câmera está right now. Mais um jogo presente aqui com meu amigo Renan Pepe. E aí, galera? Mais um jogo aí, mais uma disputa legal aí pra nós. Ganhar, né, mano? Tem que ganhar. A gente tem que manter a liderança aí e ganhar dessa Ponte Preta aí, mano. Hoje com muita chuva, mas graças a Deus nosso estádio é coberto e sem dinheiro público, hein? Lembrando que é sem dinheiro público. Ó, você que não se inscreveu no canal ainda, vai se inscrever no canal. Eu vou colocar o botão aqui, você se inscreve no canal lá. E não esquece de dar o like, que é muito importante também. Goddamn high, all I do is smoke and I write these lines. School and good grades where I fell behind. Picking up the piece of paying back my time. Do I really wanna get this high? A gente vai entrar em campo daqui a pouquinho. Tá no aquecimento, pai? No aquecimento, vai entrar. Tô no aquecimento também. Ai, puxa aqui, ó, coxa, posterior. Boa sorte, Pepe. Thank you.
Palmeiras passando aí, por enquanto, 1-0 Palmeiras. Comentários com o Renan Pepe. É isso aí, o Palmeiras jogando um bom futebol, mas eu acho que tem que fazer mais pra não passar isso um pouquinho no final do jogo. Faria alguma alteração ou não? Não, manteria mesmo o time, talvez mais pro final a Leone ali pra dar uma correria. Bitch, I'm an animal, eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fool. I'm scheming, this shit is obscene. I rise on fleek, what in the fuck does all that even mean? Seems like we're scared about what is perceived. But let me be straight up, this shit is for me. Me, this shit is for me. Bitch, verbatim, working all day, these